Eu quero ser pipa, que pura e canta. Bota o cachorro pra fora.
Aí, Teus, você subiu. Os braços dele já estão fatigados. Profundo aí. Tá não. Profundo. Vai, vai, Teus, vai. Isso aí. Tiveram nos peitos? Pode ir no profundo que vai. Ô, Teus. Vai, Teus. Vai, Teus. Vai, Teus. Vai, Teus. Vai, Teus. Vai, Teus. Isso, cara. Achou, achou. Vitória!